Alô, meu amigo aqui, Gênesis Youtuber, te cumprimento e agradeço a tua presença aqui no meu canal, ok? Meu canal é a voz da congregação cristã no Brasil, a voz da congregação, a voz do oprimido, a voz daquele que não tem voz. Estamos aqui para passar as coisas que acontecem na congregação cristã no Brasil, que os membros não têm coragem de lutar contra. Então nós aqui de fora estamos trazendo para vocês essas coisas, trazendo à tona. Trazendo à tona, fica mais fácil de as pessoas tomarem providências, ok? Bom, quero dizer que a coisa está mudando, que aqui de fora nós estamos falando coisas que estão acontecendo dentro da igreja. Mas eu pergunto para você, como é que a gente fica sabendo? Se a gente não congrega na congregação, se a gente não vai aí, se a gente, como vocês falam, somos desviados, como é que nós ficamos sabendo? Bom, acontece uma coisa interessante ultimamente. Tem um movimento aí dentro de fiscalização. Então tem fiscais em cada igreja, em cada comum tem fiscal. E agora a Irmandade está gravando tudo. Então, vocês anciães aí, ó, não pense que o que vocês estão falando, que vocês fazem aí, vão ficar oculto agora. Não, vai ser colocado no telhado. Então, vocês tomam muito cuidado do que vocês pregam, do que vocês falam, do que vocês fazem. Porque estão gravando tudo aí. Não é gente daqui de fora, não. São os membros da congregação que agora estão fiscalizando aí de dentro. E eles colocam no WhatsApp, no Instagram, no Facebook, e todos os órgãos aí de comunicação, manda nos e-mails, e nós aqui ficamos sabendo e nós publicamos, porque a nossa função é comunicação. Aí dizem, ah, você é canal de fofoca, é Leão Lobo, não sei o que. Bom, vocês podem pensar, irmão, o que vocês quiserem, mas o nosso canal aqui não é de fofoca, porque fofoca é uma coisa que não existe. Você faz fofoca de pessoas, de coisas que não existem. Aqui não, aqui nós transmitimos a verdade, ou tentamos transmitir a verdade. E se em algum momento a verdade ela é distorcida aqui, nós vamos atrás e nós passamos para vocês a realidade. O que eu queria falar hoje? Sobre o Conselho de Anciães. Por que que estão colocando Cláudio Marsola como boi de piranha? Ah, ele é o presidente? Não, ele não é presidente de nada. Cláudio Marsola é um vaso lá na congregação, é um vaso figurativo. Ele funciona como a rainha da Inglaterra, entendeu? Ele não apita nada aí. Ele está colocado de presidente porque precisa ter um representante do Conselho de Anciães. Mas o Conselho de Anciães, às vezes você nem sabe mais quem é. Então, era o Cláudio Marsola, o Salvador e o Laércio Santin e os restos. São 12 que mandam aí no Conselho de Anciães e são os 30 mais velhos que formam o Conselho de Anciães. Então, eu não acho justo, não. Não estou defendendo nada, mas não acho justo você ficar pegando no pé do Cláudio Marsola. Entendeu? Cláudio Marsola representa o Conselho de Ancião, mas é o Conselho de Ancião que tem que ser cobrado, não é o Cláudio Marsola. Vocês não podem jogar o Cláudio Marsola como boi de piranha, porque ele não apita nada. Se o Conselho de Anciãos não aprovar, ele não faz nada, ele não fala nada. Ele é como se fosse um presidente aí figurativo. Entendeu? Então eu quero falar para vocês isso. Levantem aí, quem são os 12 anciões hoje que mandam aí? Tá, tem ancião de São Paulo, do Paraná, de Minas aí misturado? Quem é que manda aí nesse conselho, os 12 mais velhos? Isso que nós precisamos saber. Manda a relação para mim aí, dos 12 mais velhos e os 30 mais velhos que formam o conselho de ancião. E vamos parar de jogar tudo nas costas do Marsola, porque o Marsola não pode resolver nada. Temos que cobrar o conselho de anciães, ok? É isso aí. Gênesis Youtuber, a voz da congregação cristã. Fica aí na paz. Até a próxima.